Você conhece o granito verde Ubatuba? O granito é uma pedra magmática encontrada em estado sólido e duro nas placas continentais das crostas terrestres, sendo formado pelos minerais mica, quartzo e feldspato. O granito verde Ubatuba tem origem na cidade brasileira de Ubatuba, como seu próprio nome indica. Sua coloração é escura, com tons esverdeados, sendo bastante confundido com o granito São Gabriel e o preto absoluto. Esse é um material muito conhecido pela sua resistência à sujeira, manchas, arranhões e também calor. Por essas características, se torna uma ótima escolha para bancadas de cozinhas e até mesmo espaços gourmets. Seu preço acessível é levado em consideração, já que é mais em conta quando comparado a outros granitos. Por isso, esse granito é bastante selecionado por arquitetos em seus projetos com foco em barateamento de custos sem a perda da elegância. A Belinzone possui os melhores produtos para a manutenção da beleza natural do seu granito verde Ubatuba. O renovador de mármores e granitos é um produto concentrado, ideal para dar brilho nessas superfícies. Pode ser utilizado em pisos, bancadas e até mesmo em mesas. Mantém o brilho do material e ajuda na proteção contra o desgaste do dia a dia. Gostou dessa curiosidade? Para mais informações como a ficha técnica dos nossos produtos, acesse o site www.belinzone.net. Não improvise, use Belinzone.